Porque ela te observa mesmo sem falar nada. Ela te observa sem falar nada porque está observando cada detalhe do seu comportamento. Cada gesto, cada palavra silenciosa revela algo sobre quem você realmente é. Na filosofia estoica, perceber sem julgar é fundamental para compreender a natureza humana. Esse olhar atento é uma forma de análise discreta, onde nada escapa à observação silenciosa. Quando ela mantém o silêncio enquanto observa, está testando sua reação ao mundo ao redor. O estoicismo ensina que a calma diante das situações revela a força interior de uma pessoa. Ela busca entender sua estabilidade emocional e como você lida com desafios. Esse tipo de atenção silenciosa demonstra interesse genuíno sem necessidade de palavras. O olhar dela também pode indicar respeito pelo seu espaço e tempo. Observar sem interferir é uma forma de conexão sutil e profunda. Segundo os princípios estoicos, a percepção atenta é mais valiosa do que a ação precipitada. Assim, o silêncio dela carrega mais significado do que qualquer conversa imediata poderia transmitir.